mostrar pra você nesta canção. De que adianta te querer se você não tá nem aí? Acho melhor eu te esquecer, vou viajar, vou dar um tempo. Se eu não te ligo, cê não me atende, fica assim. Rodeio é considerado o mais perigoso esporte. É para quem tem coragem e confiança na sorte.